Deus abençoe mais uma vez, querido. Deus é contigo, Deus é por você. Porque a Bíblia diz: se Deus é por nós, quem será contra nós? Se alegre hoje nesse dia. Tome posse daquilo que Deus separou para você. E seja bem-vindo à bênção do dia, onde todas as manhãs, bem cedinho, já está liberada uma palavra para abençoar o seu dia, um decreto da parte do céu sobre você. Muito feliz de você estar aqui participando, muito feliz de você poder estar recebendo. E sabe o que é melhor? Outras pessoas receberem também essa bênção ser compartilhada. Então toma posse, mas também envia esse link, envia essa oração para alguém que você ama, para pessoas que você tem cuidado, que você crê que Deus tem algo para fazer na vida delas. E outra maneira de você poder compartilhar que pessoas sejam abençoadas, eu tenho falado isso aqui todas as vezes, escrevendo comentários. Nem que você escreva uma frasinha pequena, leva 15 segundos para você chegar lá e dizer: louvado seja Jesus, louvado seja Deus. Pronto. Só o fato de ter um comentário e ter um like, o computador, o próprio YouTube vai trabalhar para essa oração chegar a muita gente. Tem muita gente que está precisando de Deus. Você tem muitos amigos que estão precisando de uma oração. Então ajude, compartilhe esse link. Passa para alguém que você conhece, três, quatro, cinco pessoas. Eu sei que Deus vai fazer uma grande obra. E obrigado por você estar inscrito no canal. Se você ainda não está, por favor, faça parte desse projeto, dessa concentração de fé. Deus tem muito para fazer no seu futuro. Deixa essas sementes começarem a entrarem no solo do seu coração, porque vai germinar e vai dar muito fruto. Em nome de Jesus. Seja bem-vindo a esse canal e a esse projeto chamado A Bênção do Dia. Estamos agora no capítulo 1 do livro de Salmos e estamos agora orando em cima do versículo 5. Exatamente, um devocional e uma oração em cima do texto. É mais que uma oração emotiva, é uma oração com revelação, com entendimento, com base bíblica, orando a palavra de Deus. É poderoso demais. E a Bíblia diz assim, Salmo capítulo 1, versículo 5 diz: por isso os ímpios não prevalecerão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Eu tenho feito uma oração em cada versículo de forma separada. Eu vou ler de novo o versículo de hoje, o versículo 5, que diz: os ímpios não prevalecerão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Você está acompanhando nessa semana, você está vendo que Davi, ou no caso, a gente imagina que foi Davi que escreveu esse salmo, mas o salmista ele está dizendo que existem dois grupos. Não tem meio termo. Não tem como ser de Deus e ser do mundo. Os do mundo ele chama os ímpios, os que cometem impiedade. Os de Deus ele chama os justos, aqueles que foram justificados por Deus. O justo é aquele que errou, reconheceu o erro, se arrependeu. Deus perdoou e Deus declarou justificado. O justo não é o perfeito que nunca erra. Não, o justo é aquele que sempre está se lavando no sangue de Jesus Cristo. Nunca se esqueça disso. Guarde isso. Você pode até tirar um print e compartilhar. O justo não é quem nunca errou, mas quem reconhece os seus erros e foi lavado pelo sangue de Jesus. Amém? O justo não são os perfeitos, são os que são lavados pelo sangue de Jesus Cristo. Então aqui ele está falando dos ímpios. Ele está dizendo assim: o ímpio não é assim, não é assim como uma árvore plantada junto a ribeiros, não é assim como o versículo anterior diz, que medita na lei dia e noite, que tem prazer na lei do Senhor. O ímpio não é aquele que fica no meio dos, sabe, naquela amizade com as coisas do mundo, flertando com as coisas pecaminosas. Não, ele diz que foi a oração de ontem, é como a palha que o vento dispersa. Por isso que não prevalecerão no juízo. Que juízo é esse? É o juízo final. Você sabia que a Bíblia ensina que vai ter um fim? Vai chegar um momento que a humanidade vai chegar a um fim? A Terra vai chegar a um fim? E nesse momento Deus vai julgar todos
os homens, todas as almas comparecerão diante do grande trono branco, diz o Senhor, diz a palavra de Deus. E ali as pessoas serão julgadas pela sua incredulidade, julgadas por não aceitarem o amor de Deus, julgadas por até blasfemarem contra Deus e todos os demais atos, tudo que nós fazemos, Deus conhece. A gente não pode se esquecer disso. A Bíblia diz assim: os ímpios não prevalecerão no juízo, ou seja, prevalecer, ficar de pé, no sentido, eles não vão ser aprovados, não vão passar pelo crivo de Deus. E qual é o crivo de Deus? O crivo de Deus, vou repetir, não é a perfeição, mas é o perdão. O ímpio é aquele que peca, que está no mundão, mas não quer se arrepender. Ele não quer mudar de vida. Ele acha que é isso mesmo, o coração dele está duro, está travado. A gente ora para que um dia uma pessoa dessa se quebrante diante de Deus. Às vezes tem que ser por uma questão muito dura na vida, sabe? Às vezes a pessoa tem que sofrer algo muito complicado, muito difícil, para ela poder se quebrantar diante de Deus e pedir ajuda. Mas pelo menos ela chega a Deus, né? Mas não precisa ser assim. Não precisa ser assim. Nossa vida, ela precisa ser redimida pelo poder de Deus Pai, pelo sangue de Deus Filho e pelo poder também do seu Espírito Santo. Nós não podemos viver na impiedade. A Bíblia diz que a impiedade não nos leva ao lugar da salvação. Por isso que a Bíblia diz assim: nem os pecadores na congregação dos justos. A congregação é a assembleia dos justos. Aplicando ao Novo Testamento, a ideia pós-cruz é a igreja de Jesus. A igreja de Jesus, ela é composta de pecadores, sim, mas de pecadores que estão no processo de libertação. São pecadores, sim, mas foram perdoados. Então já não são mais, entre aspas, pecadores condenados. São pecadores que foram perdoados pelo sangue de Jesus. Você já experimentou a graça de Deus? Se você já creu em Jesus como Salvador, você já foi comprado pelo preço da vida dele, ou seja, a morte dele na cruz, o sangue dele derramado no Calvário. Se você já passou por essa experiência de fé e salvação, não volte atrás. Não volte para o mundo. Não volte a cometer as coisas quando você era ímpio, quando você não conhecia Deus. Uma vez que Deus te tirou do lamaçal do pecado, não é para voltar lá, para se sujar. A Bíblia diz assim: cuidado com as suas associações, cuidado com as pessoas com quem você envolve. Você sabia que estudos dizem que nós somos a soma ou a média das 5 pessoas mais próximas de nós, que nós mais passamos tempo? Que você possa passar tempo com pessoas de Deus, com pessoas que querem Deus. Mas sim, Deus nos envia ao meio dos pecadores, sim, para que sejamos luz, mas não para que percamos a luz e sermos atraídos pelas trevas. Não, tirar essas pessoas, essas amizades e trazer nossos amigos para a luz de Jesus. Essa é a minha oração. Minha oração é que nenhum se perca. Por isso que Jesus foi enviado ao mundo. Lembra João 3,16? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que doou o seu Filho unigênito na cruz do Calvário. Para quê? Para que todo aquele, qualquer um, não pereça, mas tenha vida eterna. Eternidade todos têm. A questão é que é se é com Deus ou sem Deus. Se é na luz ou se é nas trevas. Se é vida ou se é morte eterna. Que Deus possa não apenas proteger você, mas que Deus possa usar você para ganhar vidas para o Senhor. Vamos orar? Quem pode orar comigo? Diga: Senhor Jesus, eu creio na obra da cruz e creio no poder do teu sangue. Senhor Jesus, lava a minha vida de toda a sujeira, de toda imundice, de tudo que é do mundo, de todo o pecado. Eu me arrependo, Senhor. Quero ter uma vida diferente. Quero te louvar, te agradar a cada dia. Não quero viver na impiedade nem misturado em meio ao pecado. O Senhor me tirou do pecado. O Senhor me tirou desse mundo. Não quero voltar para esse mundo. Senhor Deus, a minha oração, em fé e com fé no Seu Filho Jesus como Salvador da minha alma, o Senhor da minha vida,
eu quero também te pedir, usa a minha vida para ganhar meus amigos. Usa a minha vida para ser luz no meio das trevas. Não quero ser influenciado, mas eu quero ser uma influência. Eu quero levar o teu amor. Eu quero levar, ó Deus, a tua palavra. Use a minha vida para que aqueles que estão perdidos no pecado e no caminho, Senhor Deus, aqui do juízo final, que elas escapem dessa condenação. Que elas sejam salvas, essas pessoas sejam salvas. Use a minha vida. Em nome de Jesus. Quem pode dizer amém? E agora estenda as suas mãos, por favor. Eu quero declarar a unção do Espírito Santo sobre você. Coragem, ousadia para você falar de Deus. Para você falar de forma, sabe, cheia de Jesus, cheia de amor, cheia de graça. Cheia de graça, com sabedoria. Receba essa unção agora para você falar do amor de Deus à sua família. Para você falar do coração, do seu coração para o coração deles. Eu declaro uma unção de Deus para ganhar alma sobre você. Em nome de Jesus. E todos os que estão aqui, vivendo uma vida dupla, uma vida, um pé na igreja, um pé no mundo, eu quero declarar agora, tudo que está te atando, te atraindo para trás, para o mundo, para o passado. Eu agora repreendo isso em nome de Jesus. E eu proclamo libertação. Eu declaro forças para você caminhar no caminho do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Enquanto você caminha em direção ao Senhor Jesus, você não caminha só. Você levará com você familiares e amigos. Todos buscando ao Senhor. E se alegrando na presença de Deus. Em nome de Jesus. Quem pode dizer amém? Amém, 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 amém. A palavra de Deus hoje é que os ímpios não prevalecerão. Não vão, mas você vai. Porque você já não é mais desse mundo. Você pertence ao Senhor. Em nome de Jesus. Guarde essa oração no seu coração e entregue essa oração para algumas pessoas que precisam de ouvir essa palavra. Precisam de uma decisão. É de Deus. Isso não é de Deus, não quero parte disso. Eu faço parte das coisas do Senhor. Passe para alguém, para sua amiga essa oração. Deus vai abençoar e vai ajudar. Cada comentário, cada like faz uma grande diferença. Impulsiona esse vídeo, essa oração, para muitas pessoas desconhecidas. Eu sei que a palavra do Senhor vai crescer. Seja bem-vindo a esse canal. Que prazer ter você inscrito. Se você não está, clique aqui embaixo onde está escrito inscreva-se. Que bênção, você faz parte dessa corrente de fé. Que Deus te abençoe. Beijos e bênçãos para todos e amanhã a gente continua a nossa oração. Shalom.